E esses foram os sons de Gatinhos Miando. Se você quiser evitar doenças e dobrar a qualidade de vida do seu gato, acesse a descrição do vídeo e conheça o guia gateiro de sucesso. Aprenda a prolongar a vida do seu gatinho. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para sempre estar recebendo vídeos diários.